Bem-vindos a este guia técnico sobre o Lenovo ThinkPad. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Hoje vamos falar sobre um problema comum que muitos utilizadores do Lenovo ThinkPad enfrentam: barulhos estranhos quando utilizam o equipamento. Este ruído pode ser causado por vários fatores, desde um ventilador sujo até a um disco rígido que começa a falhar. Se não se resolver a tempo, pode levar a danos mais graves no seu computador, resultando em custos de reparação mais elevados ou até na perda de dados importantes. Para esta reparação, vamos precisar de algumas ferramentas básicas: uma chave de fenda apropriada, uma escova de limpeza, um pano de microfibra, possivelmente uma nova ventoinha ou disco rígido, dependendo do problema que encontrarmos. Começamos por abrir o teu Lenovo ThinkPad com segurança. Desligue o equipamento e retire a bateria, se possível. Em seguida, localize os parafusos na parte de trás do portátil e utilize a chave de fenda para os remover. Certifique-se de guardá-los num lugar seguro para não os perder. Uma vez removidos os parafusos, levante cuidadosamente o painel traseiro. Agora, vamos localizar o componente que está a causar o barulho. Se suspeitar que é o ventilador, procure a área onde está instalado. Muitas vezes, é fácil de identificar, pois é onde o ruído vem. Se for o disco rígido, ele estará na parte inferior do portátil, normalmente coberto por uma chapa metálica. Para extrair o ventilador, desconecte o cabo que o liga à placa-mãe, tendo cuidado para não danificar os conectores. Se o ruído é mesmo do ventilador, pode ser necessário substituí-lo. Para isso, observe como ele está montado e remova os parafusos que o prendem. Lembre-se de aplicar a força adequada, pois se apertar demais pode danificar a estrutura ao redor. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Após substituir o componente, coloque tudo novamente no lugar. Conecte o cabo do ventilador ou do disco rígido, coloque o painel traseiro de volta e fixe os parafusos que retirou anteriormente. Por último, ligue o equipamento e verifique se o barulho desapareceu. Se tudo estiver a funcionar corretamente, o seu Lenovo ThinkPad estará novamente em silêncio. Para evitar que este problema aconteça no futuro, é importante realizar limpezas regulares no interior do computador e verificar o estado dos componentes. Uma boa manutenção proativa pode prolongar a vida útil do seu equipamento e evitar surpresas desagradáveis. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.